E aí, pessoal do YouTube, canal Terra, Céu e Mar. O voo de hoje é aqui na cidade de Bebedouro, interior de São Paulo. Mostrar aí no voo um pouco das belezas da cidade de Bebedouro, a sua área central aí, um pouco da região da Igreja Matriz, o centro, a área aqui que corresponde à estação ferroviária. Uma bonita cidade de Bebedouro, aí no interior de São Paulo. Região aqui entre Barretos e Ribeirão Preto. Aí começando nosso voo pela área central. Bonito aí o centro de Bebedouro. Ali abaixo nessa praça, a prefeitura municipal, né? O prédio da prefeitura municipal, frente à praça. Bebedouro que tem a sede, né? Da cidade, o distrito sede, que é aqui em Bebedouro, e tem também os distritos de Botafogo e Turvínia. E ainda dentro da área do município, os povoados de Areias e o povoado de Andes. Tem duas origens aí para o nome, né, de Bebedouro. A primeira, que é a mais aceita, é devido a um córrego, conhecido como Bebedouro ou Bebedor, que era, na época da fundação da cidade, um local de parada para tropeiros e boiadeiros e seus animais beberem água. E outra hipótese, né, que afirma que o tal Bebedouro era um ponto de caça, geralmente de capivaras. Aí a origem do nome Bebedouro. Aí abaixo aí a faculdade, né, Unifafib, importante faculdade aqui da cidade, o centro universitário Unifafib, mais 50 anos de história aí, centro universitário, mais 50 anos já de história. O apelido da cidade aí é Cidade Coração. Foi dado esse nome, esse apelido, por Jaboticabal. Jaboticabal, que era a sede aí, Bebedouro, era o distrito de Jaboticabal antigamente. Aí a área central da cidade. Bebedouro, gentílico de quem nasce aqui, é bebedourense. Por estimativas do IBGE, a população estimada em 2021 está girando em torno dos 77.612 habitantes, próximo aí já dos 80 mil habitantes da cidade de Bebedouro.
A fundação da cidade é do dia 3 de maio de 1884. E a emancipação, dia 19 de julho de 1894. Cidade aí que já teve o nome de São João Batista de Bebedouro, já teve o nome também como Vila de Bebedouro. Muito conhecida aí pelo córrego Bebedouro ou Bebedor, né? Como eles diziam antigamente. Bebedor. O aniversário da cidade aqui é no dia 3 de maio. Indo até uma importante região da cidade aí. É a região aí da estação ferroviária de Bebedouro. Aí abaixo aí, os trilhos. E aí nessa cobertura aí com o nome do Bebedouro, a estrutura aí da estação ferroviária da cidade. Estação essa aí que pertenceu à Companhia Paulista de Estradas de Ferro entre 1902 e 1971. Inaugurada em 1902, né, uma estação bem antiga. Aí o pátio aí, vários trilhos ainda permanecem no local, mesmo que tomados pela vegetação, mas ainda permanecem aí bem em frente à estação. Vários trilhos. No final dos anos 90, ela foi fechada e abandonada. Foi fechada, né? Pois pertenceu à FEPASA por um tempo. Em 2004, ela foi reinaugurada pela prefeitura como Memorial dos Ferroviários. Depois de uma reforma aí. Muita história para contar essa estação de Bebedouro. Já tive a oportunidade de conhecer ali, preserva vários dísticos aí de todas as estações aí do entorno. Ali outro ponto importante da cidade aí, o viaduto dos ferroviários, uma rotatória de acesso aí. Aí abaixo o viaduto dos ferroviários. Bebedouro aí que 1929 aí teve a marca do fim do ciclo do café, né? E com isso os cafezais de Bebedouro foram substituídos pela laranja, que levou aí a cidade, décadas depois, a ser o maior produtor de laranja do mundo. Maior produtor de laranja do mundo. Na década de 70 aí, várias indústrias de suco foram instaladas aí na cidade. É quando a cidade praticamente dobrou em 20 anos, né? Passando de 30 para 70 mil habitantes. Aí, com o fim do ciclo da laranja, né, deu uma boa diminuída aí na década de 90, a cidade passa por um crescimento mais lento. É atribuído aí, sobretudo, pela melhora do setor de comércio e serviços. Ali abaixo temos o Colégio Anjo da Guarda. Capela e o Colégio Anjo da Guarda. Ali tem uma estrutura legal, um campo de futebol, quadras, piscina. Colégio Anjo da Guarda.
aí indo para a Praça Central de Bebedouro, aí, a Praça Barão do Rio Branco, onde fica aí a Igreja Matriz de Bebedouro. Igreja essa que é a paróquia São João Batista, com ano de criação 1900. Aí toda a área do entorno aí da Igreja Matriz de Bebedouro. E é isso aí, pessoal. Conhece Bebedouro? Já deixa aí nos comentários alguma informação, deixa um like, se inscreva no canal, continue acompanhando aí para mais vídeos de Bebedouro e cidades da região. Deixa aí nos comentários, compartilhe no grupo, informações. Canal Terra, Céu e Mar. Um abraço e até o próximo voo.